livro de 2 Crônicas, de novo. Livro das Crônicas. Segundo livro das Crônicas, no capítulo de número 7, em versículo de número 14. Nós começamos a semana passada falando sobre esta passagem. Nós temos tentado não só provocar um movimento, mas trazer uma conscientização daquilo que Deus quer e tem para nós como igreja. E começamos falando já algumas quartas-feiras, alguns domingos, sobre esta palavra reavivamento ou avivamento, ou como queira chamar, mas algo que venha da parte de Deus e não da parte dos homens. Nós não estamos procurando aqui por movimentos, nós não estamos procurando aqui por simples emoções humanas, mas nós estamos falando de um reavivamento genuíno e eficaz que faz a igreja do Senhor reviver e ver os milagres que Deus tem para nós. Não milagres onde signifiquem apenas milagres, como aqueles 10 leprosos que foram curados, e para eles foram curados e foram embora, mas um deles voltou. Aquele que voltou recebeu muito mais do que um milagre de cura. Ele recebeu o verdadeiro reavivamento na sua vida, porque Jesus disse para ele: olha, vai, porque a tua fé te salvou. Além da cura, ele recebeu salvação. Os outros 9 foram e cumpriram o que Jesus mandou. Jesus fala para eles: olha, vai lá e se mostrem ao sacerdote. E cumpra aquilo que a lei de Moisés diz, oferte aquilo que a lei de Moisés diz. Jesus mandou que eles cumprissem a lei. E foram curados por terem cumprido a lei. Mas aquele que voltou para agradecer, aquele que voltou para Jesus, aquele que voltou não só pelo milagre, mas voltou para o autor do milagre, aquele foi salvo. E é isso que nós queremos ver. Não pessoas sendo curadas somente à distância. Não pessoas que vêm aqui, recebem uma bênção e vão embora. Não pessoas que vêm aqui, e eu não estou falando de ir embora e nunca mais voltar aqui, mas se está firme numa igreja com Jesus, amém. Eu estou falando de pessoas que recebem um milagre e se atentam ao milagre e não se atentam àquele que é o autor do milagre, que é Jesus. Nós estamos falando de um reavivamento que traga o significado exato da palavra reavivar: trazer vida novamente. Falamos aqui do primeiro ou do início desse versículo: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Falamos aqui sobre se o meu povo, que se chama pelo meu nome, e eu não tive como ir adiante, mas eu quero hoje continuar um pouquinho com essa palavra, porque eu creio e sei que Deus tem algo para nós nessa palavra. Essa palavra não morreu com o povo de Israel, essa palavra é para o novo Israel de Deus, que somos eu e você. Essa palavra é para que nós sejamos edificados e transformados por ela. Paulo, quando fala aos Romanos no capítulo 12, ele diz: olha, não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Essa renovação só vem através da palavra de Deus. Não vem através de movimentos, não vem através de milagres. O milagre é só um atrativo que aponta para Jesus. Falamos isso aqui domingo passado, mas eu quero hoje trazer você mais um pouquinho para perto dessa palavra. Depois que nós entendemos a nossa posição em relação a Deus, como povo de Deus, e a relação de Deus, entendemos o que Deus tem e nos tem como seu povo. Então agora que nós entendemos isso,
Agora que nós temos Jesus, agora que nós abrimos o nosso coração para Jesus, é momento de se humilhar. A palavra está dizendo: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar. Irmãos, nós lemos a palavra de Deus e passamos tão correndo por ela. Esse versículo, ele está em tudo quanto é lugar. Se você entrar aqui no hall de entrada, você vai ver um quadro ali com esse versículo estampado. Muitos lugares que eu entro, eu vejo esse versículo estampado. Mas nós não paramos para fazer o que o salmista falou: meditarmos na sua lei dia e noite. Nós não meditamos na palavra de Deus mais. E às vezes eu volto a dizer, tem hora que eu pareço ser muito crítico na minha palavra, mas eu quero que você entenda que nós somos igreja do Senhor. E se nós somos igreja do Senhor, nós precisamos deixar que a palavra de Deus permeie o nosso coração, de forma que nós venhamos a meditar nela dia e noite, como o salmista disse. É certo que nós temos todos os nossos afazeres. É certo que nós temos toda a nossa vida. Mas deixa eu te dizer uma coisa: a sua vida jamais será completa fora da palavra de Deus. Esse avivamento é primordial e é necessário na vida do crente através da palavra de Deus. Precisamos reconhecer nossa posição em relação ao Senhor. Nós somos povo de Deus. Mas qual é a nossa posição em relação ao Senhor? A palavra humilhar, ou o verbo humilhar, vem do verbo dakar, em hebraico, e significa esmiuçar, quebrar em pedacinhos, fazer em partículas. E se eu fosse falar no português claro, que a gente usa lá no Brasil, descer do salto, descer do pedestal, descer de onde você está para uma posição mais embaixo. Quando nós nos tornamos povo de Deus, quando nós nos tornamos filhos de Deus, servos de Jesus, nós descemos. Esse é o único caminho que, para você chegar no céu, você precisa descer em vez de subir. Porque quando você desce, Deus trata de exaltar a sua vida e trata de fazer aquilo que Ele tem para fazer em você. Sem que haja humildade da nossa parte, sem que haja humilhação da nossa parte na presença de Deus, Deus não tem como nos usar, porque a Bíblia diz que Ele exalta o humilde e abate o exaltado. Nós não temos como ser usados por Deus na sua obra e nas suas mãos e viver esse grande reavivamento que a igreja de todo mundo clama ao Senhor, sem que haja humildade. Falamos em reavivamento e ouvimos grandes homens falando em reavivamento. Usam todos os tipos de sinônimos para essa palavra. E todos os tipos de significados para essa palavra. Ah, ontem lá na igreja o fogo desceu. Foi um reavivamento só. Só que reavivamento não pode durar só por um instante. Reavivamento é algo que dura por uma vida, porque é reavivamento. Não é algo que acontece aqui, é algo que acontece na sua vida, continuamente. O Senhor eleva os humildes e abate os ímpios até a terra, Salmo 147:6. Ainda que o Senhor é excelso, ainda que o Senhor é grande, todavia atenta para o humilde, mas ao soberbo conhece-o de longe. Quem as pessoas estão pensando que enganam? Homens que vivem de uma falsa humildade. Homens que vivem, pregam uma coisa no púlpito e vivem outra no dia a dia. São humildes aqui. Eu me lembro que eu preguei algum tempo atrás aqui dos extremos que as pessoas vivem. São humildes aqui em cima
e lá embaixo nem olham para o crente. Ou então são tão humildes lá embaixo, quando chega aqui em cima, só bate na igreja. Eu estou falando de uma vida com resultados, irmãos. Uma vida que reflita o caráter de Cristo, tanto aqui como aí. E eu não estou falando só para pastores, ou só de obreiros. Eu estou falando da nossa vida no dia a dia. Porque esse reavivamento, ele tem que trazer uma vida de humildade em nós. 1 Pedro 5,6: humilhai-vos, pois, debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo vos exalte. É no tempo dele que vem a exaltação. Não precisamos ter grandes movimentos. Nós precisamos ter um sólido e forte alicerce na palavra de Deus. Esse alicerce que nós construímos pela palavra faz com que toda a construção seja segura. Precisamos entender que nós somos servos de Deus. Precisamos entender a nossa posição de servos. Eu, às vezes, me canso de falar isso, mas muitos têm servido, ou melhor, têm buscado a um Deus que o serve. Irmãos, entenda uma coisa: as promessas de Deus não vão passar. Elas não vão por terra. O que Deus prometeu será cumprido. Só que eu não posso pegar essa promessa e esfregar na cara de Deus. Vai ter que fazer. Prometeu na Bíblia, agora vai ter que cumprir. Deus não é meu empregado. Deus não é alguém que eu possa chegar a Ele de qualquer forma e tratá-lo de qualquer jeito, e pensar que ele está pronto a dizer: sim, meu senhor, é agora, mando casa nova, mando carro novo, faço isso, curo, descuro, faço o que você mandar. Porque hoje prega-se um evangelho do determinismo. Eu determino em nome de Jesus. Eu determino que isso vai acontecer na sua vida. Quem somos nós para determinar alguma coisa que Deus já determinou na eternidade? O que Ele já determinou, irmãos, para a sua vida já está determinado. Você vê só agora e as barreiras na sua frente. Deus está olhando muito além disso e está dizendo: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar. Servimos a um Deus. Não somos deuses que têm um empregado nos servindo. Servimos a um Deus que é forte. Ele é Senhor e nós somos servos. Olha que palavra linda lá em Jó. Se você quiser anotar lá na sua casa, você lê Jó 38, de 4 a 12. Jó passa por um período muito difícil na sua vida. Todo mundo conhece a história de Jó aqui. E quando vai chegando, eu acredito quando vai se aproximando do momento de Deus exaltar Jó, Deus vem ter um encontro com ele. E Deus aparece para Jó e começa a ter uma conversa com Jó. Porque Jó fala de algumas coisas para Deus. E Jó era muito sábio e seus amigos também eram sábios. Mas Deus vem para ele, eu acredito que Deus fazendo ele ver que ele era pó e que ele não tinha nada, de nada, mais nada. Deus começa a dizer para ele lá no capítulo 38, versículo 4: onde estavas tu quando eu fundava a terra? Faz-me saber se tens inteligência. Quem lhe pôs as medidas, se é que o sabes? Jó, quem foi que mediu a terra? Você sabe me dizer? Ou quem estendeu sobre ela o cordel? Sobre que estão fundadas as suas bases? Ou quem assentou a sua pedra de esquina? Quando as estrelas da alva juntas alegremente cantavam e todos os filhos de Deus jubilavam? Jó, quem foi, Jó, que quando estava as estrelas da alva cantando, quando tinha aquele coral,
aquele coral de anjos cantando. Quem é que estava colocando os limites da terra, Jó? Quem é que estava fazendo o firmamento para que a terra simplesmente não ficasse solta no espaço? Quem é que estava fazendo isso, Jó? Ou quem encerrou o mar com portas quando este rompeu e saiu da madre? Quando eu pus as nuvens por sua vestidura e a escuridão por faixa. Quando eu lhe tracei limites e lhe pus portas e ferrolhos. Olha o que Deus fala para o mar. E disse: até aqui virás e não mais diante. E aqui se pagará o orgulho das tuas rondas. Ou desde os teus dias deste ordem à madrugada, ou mostraste a alva o seu lugar. Noite, você vai funcionar até aqui. Aqui nasce o sol. Mar, você vem até aqui. Daqui você não passa. Dá para você me dizer, Jó, quem foi que fez tudo isso? Onde é que você estava? Você pode me responder? E eu fico imaginando, tem vezes que nós nos achamos tanta coisa, nos sentimos tão grandes por ser filhos de Deus. Eu não estou dizendo que você não tem que sentir. Eu estou dizendo que Deus, você tem que reconhecê-lo como Senhor, porque Ele é Senhor. A grandeza do nosso Deus é tanta, e tantos tentam fazê-lo por servo. Irmãos, entenda que nós não merecemos nada. Nada, nada e nada. Nós não merecemos nada. A Bíblia diz que nós merecíamos a condenação. Mas por graça, por misericórdia, por amor eterno, por grande amor incomparável que nada nesse mundo se compara, Ele te alcançou e Ele te deu uma vida que vai para a vida eterna. E muitas vezes nós choramos e falamos: ah, meu Deus, eu não mereço. Cura, faz, dá tudo o que você precisava, Jesus já fez na cruz do Calvário. Nós não precisamos nada mais do que isso. O que vem agora é por graça e misericórdia dEle, mas no seu tempo, do jeito dEle, da forma dEle. Quando vem, pastor? Quando nós servimos a Ele com alegria. Lembra do Salmo 100 que eu já preguei aqui? Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servir ao Senhor com alegria. Olha que interessante. Servir ao Senhor com alegria. E entrar diante dEle com canto. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele que nos fez e não nós a nós mesmos. Somos povo seu e ovelhas do seu pasto. Portanto, entrai pelas suas portas com gratidão. Irmãos, é uma questão só de entender a nossa posição. Ele é Deus, nós somos servos. Humilhai-vos. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, a igreja do Senhor tem muito a fazer ainda. A igreja do Senhor caminha num rumo secularista tão intenso que nós chegamos num ponto que nós achamos que nós somos melhores que os outros. Eu sou salvo e ele é perdido. E aí vem um outro grupo dentro da igreja que cria coisas. Eu sou batizado no Espírito Santo e você não, então eu sou melhor. E começam a criar classes de pessoas fora e dentro da igreja. Eu sou obreiro e você não é. Eu sou pastor e você é diácono. E começam a criar coisas. E nós somos todos servos. E se tem alguém que não é servo ainda e depende da graça de Deus, o Senhor conta com você, que humildemente vai e faça a obra que Ele te chamou para fazer. Jesus conta com você, sim.
para pregar o evangelho a toda criatura. Se humilhe na presença de Deus. Mas ele continua dizendo: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar. Isso aqui parece que é chover no molhado. Sabe essa expressão, chover no molhado? Secar gelo. Não seca gelo, né? Chover no molhado, já está molhado, para que chover? Né? Mas parece que é meio que chover no molhado, sim. É meio que bater na mesma tecla todo dia. Porque, como crentes, nós falamos tanto em oração. Crente é um povo que ora, né? Fala a verdade. A gente ora, né? Nós criamos relógios de oração, pregamos sobre oração, fazemos grupos de oração, grupos de intercessão, reuniões de oração, mas na verdade talvez nós somos o povo que menos ora. E eu não estou dizendo para ser religioso, mas eu quero fazer uma comparação. Se você pegar os judeus, por exemplo, eles oram 6 da manhã, meio-dia e 6 da tarde, ou ao pôr do sol. Se você pegar os muçulmanos, eu não sei certo, mas eu acho que são 6 vezes ao dia que eles se prostram em direção a Meca para adorar um Deus que não é vivo, para adorar Maomé, que está morto. E eu não sou contra nenhuma religião aqui, mas eu só estou fazendo uma comparação para você. Se você pegar os budistas, eles meditam horas, e alguns deles dias, sem falar nada, sem conversar com ninguém, no mesmo lugar, e às vezes sem comer e sem beber. O que falar dos indianos, com as suas religiões, que adoram ratos, vacas, cachorro, sei lá o que mais. Eles adoram muitas coisas na sua crença, mas eles meditam por dias, e alguns 40 dias, em estado de transe. E eu estou falando aqui de religiões que você conhece. Se eu falar de outras que você talvez não conheça, que envolvem as práticas satânicas, que eles são obrigados a fazer sacrifício, senão eles morrem. Eles são obrigados a fazer cultos aos deuses deles, que nada mais é do que demônios, porque senão eles morrem. E aí eu e você pregamos uma liberdade que Jesus conquistou na cruz do Calvário. Que Jesus, lá no dia que ele disse tetelestai, está consumado, eu paguei o preço, você é livre, então agora você pode viver de qualquer jeito. Agora eu posso viver de qualquer jeito, eu não preciso ter a responsabilidade mais, porque agora Jesus me deu liberdade. E é assim que nós pensamos. Você faz planos para Deus, e às vezes eles nunca se concretizam, porque você pode deixar para lá, afinal de contas é para Deus e ele é misericordioso. E a Bíblia diz assim: guarda o teu pé quando entrares na casa do Senhor. E a Bíblia diz: olha, se for prometer alguma coisa, cuidado, melhor é que não jures, melhor é que não prometa, do que prometendo não cumpre. E os crentes, porque nós vivemos debaixo dessa graça, só mais uma vez, deixa para amanhã, agora eu estou cansado. E nós sempre estamos deixando as coisas de Deus para depois. Esse assunto sobre oração é tão importante. Entre todas as definições de oração, eu gosto da definição da qual Jesus nos ensinou, que é desse
não dessa religiosidade na oração, mas é desse relacionamento que nós adquirimos e desenvolvemos com Deus através da oração, porque oração é um diálogo. Entenda, oração é um diálogo. E se você não sabe o que é diálogo, eu vou te falar. São duas ou mais pessoas conversando. Na verdade, são duas. Diálogo. E nós fazemos da oração um monólogo. Falamos, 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 falamos. E quando é para Deus falar com a gente, nós estamos ocupados com outras coisas. Eu ouvi um testemunho essa semana de uma cantora brasileira. E ela foi muito sincera. Ela teve um câncer nas cordas vocais. Ela cantou muito. Tem vários discos gravados. E ela teve um câncer nas cordas vocais e ficou um ano sem poder falar. Sabe o que é quem vive para cantar, ficar um ano sem poder falar? Sem voz? E há uns dias desses ela esteve num programa de televisão e o entrevistador disse assim para ela: você ficou um ano, eu imagino que é você ficar um ano sem poder cantar, sem poder falar. E ela disse assim: foi o ano mais proveitoso da minha vida, porque eu só falava e não deixava Deus falar, e agora ele me calou para que eu ouvisse a sua voz. Tem hora que Deus precisa nos calar, tem momentos que Deus te faz passar pelo vale. Porque ali não adianta você clamar, não adianta você gritar. Aliás, você perde a força de orar. Tem hora que você só chora, ou talvez nem chora, só geme. Mas talvez é Deus falando para você: olha, na sua liberdade, tudo aquilo que eu te dei de liberdade para fazer 24 horas, você não tira um minuto para falar comigo. Às vezes você passa dias sem orar. Às vezes você passa meses sem falar comigo. Talvez, quem sabe, agora aqui no fundo desse poço ou desse vale, você possa se lembrar que existe um Deus que te criou, um Deus que te livrou das trevas, que trouxe para a sua maravilhosa luz, para que anuncieis. Mas não tem como você desenvolver esse relacionamento se você não ouvir Deus, porque só você fala. A Bíblia nos mostra alguns exemplos de oração que foram eficazes, atingiram os seus objetivos. É claro que fica difícil relacionar tudo aqui, mas eu quero usar poucos exemplos. Ana, lembra de Ana? A mãe de Samuel? Olha o que a Bíblia diz em 1 Samuel 1, 10 e 12. Ela, pois, com amargura de alma, orou ao Senhor e chorou abundantemente e fez um voto dizendo: Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva e de mim te lembrares e da tua serva não te esqueceres, mas à tua serva deres um filho homem, ao Senhor o darei todos os dias da sua vida e sobre a sua cabeça não passará navalha. E sucedeu que, perseverando ela em orar perante o Senhor, Eli observou a sua boca. Ó, veja que interessante isso aqui. Primeiro, Ana chorou na presença de Deus. Sinal de humilhação. Eu não tenho mais o que fazer, Senhor. É só o Senhor. Segundo, ela envolveu Deus na bênção que ela queria. E aí eu não me lembro bem se é Tiago falando: olha, não recebeis porque vocês querem gastar com seus próprios deleites. Ana queria um filho homem, não era para trabalhar de escravo para ela, era para ela ser honrada, mas ela falou: se o Senhor me honrar, eu vou honrar-te. Ela envolveu Deus na bênção dela. Senhor, me dá um carro, me dá um carro, me dá um carro. Deus te dá um carro e você some da igreja. Senhor, me dá uma casa, me dá uma casa, me dá uma casa. Deus te dá uma casa e você usa a sua casa para tudo, menos para fazer uma reunião de oração, um culto de agradecimento. Senhor, me dá um trabalho novo, me dá um trabalho, Jesus, me dá um trabalho. Deus te dá um trabalho, você trabalha de domingo a domingo, esquece igreja, esquece irmão, esquece tudo. Envolva Deus na sua bênção. Senhor,
Eu quero isso, mas se o Senhor me der, vai ser para a sua glória. Senhor, eu preciso de uma casa nova, e se o Senhor me honrar, eu vou honrá-lo com a minha casa. Eu vou abrir as portas da minha casa. Vou receber os irmãos, nós vamos orar aqui. Nós vamos ter aqui momentos de relacionamento, momentos de comunhão com os irmãos. Jesus me deu um emprego. Jesus te dá um emprego, você some da igreja e nem o dízimo dá. Precisamos entender que Deus tem prazer em nos abençoar. Mas Deus tem prazer que você seja fiel a Ele também. Olha o versículo 20. E sucedeu que, passado algum tempo, Ana concebeu e deu à luz um filho, ao qual chamou Samuel, porque dizia ela: o tenho pedido ao Senhor. Até no nome ela honrou a Deus. Samuel significa pedido de Deus. Eu pedi a Deus e Ele me deu. Mas vamos adiante. Se você olhar a história de Jabes, que é resumida em dois versículos da Bíblia, dois ou três versículos da Bíblia, 1 Crônicas 4, nos versículos 9 e 10, diz: e foi Jabes, ou Jabes, mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe deu-lhe o nome de Jabes, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. Porque Jabes invocou o Deus de Israel, dizendo: se me abençoares muitíssimo, e meus termos ampliares, e a tua mão for comigo, e fizeres que do mal não seja aflito. E Deus lhe concedeu o que lhe tinha pedido. É interessante, irmãos, que essa história de Jabes aqui, ela acontece nesses dois versículos, dentro de uma sequência de 40 nomes de uma genealogia sem fim. Você se cansa de ler 1 Crônicas assim que você começa, porque é só fulano gerou ciclano, fulano gerou... E quando chega nesse moço, por algum motivo o escritor parou e falou: peraí, tem alguma coisa diferente nesse rapaz. Esse nome não é como todos os outros. Ele não gerou fulano e ciclano, não. A Bíblia depois vai continuar, mas agora para um pouquinho e fala: tem algo interessante a relatar sobre esse homem. Ele nasceu debaixo de um peso, porque ele provocou muitas dores na mãe. E a mãe, para se lembrar que tinha sofrido muito, colocou um nome que para ele podia ser uma desgraça. Jabes, que causa dores. O nome tinha um significado muito forte na vida das pessoas no Antigo Testamento. Aquilo que você se chamasse era aquilo que ia ser na sua vida. Tanto que Deus mudou o nome de Jacó. Jacó, usurpador, que passa para trás. Deus falou: não, não vai chamar mais Jacó, vai chamar Israel. Porque lutaste com Deus e prevaleceste. Lutou no quê? Na oração. E tem hora que você tem que fazer assim com Deus: não te deixarei se me não abençoares. Jabes, ele vivia isso. Ele vivia essa dor de ter causado dores. E agora o seu nome, todo mundo olhava para ele e falava: que você aprontou na sua vida para ter esse nome, rapaz? Que nome que você tem, hein? Ah, um dia ele não aguentou. Um dia ele chegou na presença de Deus, invocou o Deus de Israel e disse: se me abençoares, Deus, quebra essa maldição que está sobre mim. Não estou pregando sobre quebra de maldição, não. Eu só estou dizendo que ele orou dizendo: Senhor, tira esse peso das minhas costas. Tira essa dor que eu carrego. Se me abençoares muitíssimo, e se os meus termos ou as minhas terras ampliares, se a tua mão for comigo e fizeres que do mal não seja afligido. E a Bíblia não dá o final da oração, mas dá o resultado da oração. E fez, e Deus lhe concedeu o que lhe tinha pedido. Vocês já perceberam que é na dor que nós somos sinceros com Deus, lá no fundo. E é nesse momento que ele responde a sua oração. Por isso que tem hora que Deus permite que a gente passe por dor. Mas nós temos Neemias. Já falei aqui sobre Neemias 1.
quando ele ouviu tudo aquilo, olha, Neemias 1 e 4, e sucedeu que, ouvindo eu estas palavras, assentei-me, aí vem a primeira coisa, e chorei, humilhação na presença de Deus. Ele se humilhou, e chorei, e lamentei por alguns dias, e estive jejuando e orando perante o Deus dos céus. Olhamos para esses grandes nomes da Bíblia e vai olhar a vida dele por trás disso. Vida de oração. Vida de consagração a Deus. Daniel orava 3 vezes por dia. E porque ele orava 3 vezes por dia, ele foi punido. Mas Deus o exaltou. Temos tantos outros exemplos. Poderíamos ir muito além, só citando exemplos bíblicos, que talvez te falasse muito mais do que eu. Mas o prático de tudo isso, Tiago 5,16 diz que a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Paulo fala em 1 Tessalonicenses 5,17, orai sem cessar. Mateus 6,6 você conhece de cor e salteado, Jesus dizendo: mas tu, quando orares, entra no teu aposento, e fechando a tua porta, ora teu pai que está em secreto, e teu pai que vem em secreto te recompensará publicamente. Sabe por que Jesus disse isso, irmãos? Quando a gente está numa reunião de oração, todo mundo orando alto, ou quando a oração é individual, nós tendemos a prestar atenção no que a outra pessoa está falando. Ela não pode errar, ela não pode falar suas palavras simples e humildes, e a oração ela se torna não hipócrita, mas meio cheia de enfeites. Deus, não é que ele te atende melhor, mas é melhor para nós orarmos em secreto, porque em secreto você derrama a sua alma na presença de Deus, aquilo que só você e ele sabe, você expõe. Pastor, não podemos ter oração, reunião de oração? Podemos ter reunião de oração. A oração conjunta é uma bênção. Mas a sua oração, aquilo que você está precisando, aquilo que só você sabe o que é, tem que ser lá dentro do seu aposento. Tem que ser lá em secreto, porque Deus que te vê em secreto te recompensará publicamente. A oração é a chave da nossa vitória, irmãos. É na oração que Deus forja os seus mais valorosos e valentes servos. Eu quero terminar hoje só dando um exemplo para você. O rei Davi, por exemplo, quando ele se apresentou para combater contra um dos maiores inimigos de Israel, e contra um momento que Israel estava passando por um difícil estágio, porque ali já não era mais um exército guerreando, mas um homem dizendo: eu quero um homem que possa guerrear comigo. Quem vencer um vai servir o outro. Se eu vencer, Israel serve os filisteus. Se Israel ganhar, os filisteus vencem Israel, servem Israel. E assim será. E Davi, ele não tinha experiência de guerra, mas ele estava amparado, alicerçado nas experiências profundas que ele vivera com Deus. E deixa eu te dizer uma coisa. Não tinha fundo musical, eu já disse aqui domingo passado. Não tinha banda nenhuma tocando para mostrar que ele estava orando. Não havia ninguém para aplaudir. Não havia nenhuma voz junto com ele para ajudá-lo a orar. Ele estava sozinho no campo. Foi no silêncio e no secreto que Deus forjou o guerreiro Davi e o adorador Davi. Não há registros claros também de tudo o que aconteceu com Abraão quando ele subiu para sacrificar seu filho. Mas eu parei um pouquinho para imaginar,
Quando ele ia com seu filho subindo Moriá, em silêncio, sem conversa, sem muito bate-papo, para aquilo que certamente, se ele falasse com alguém, ele poderia ir a um tribunal. Eu não sei se na época tinha isso ou não, mas ele poderia ser preso, morto, alguma coisa assim. Antes que Abraão matasse seu filho, ele já tinha morrido. Eu acho que, como pai, no coração dele, ele já tinha desfalecido. E só Deus e ele sabia disso. Muitas vezes, só Deus e nós sabemos o que estamos passando. Mas é no silêncio que Deus trabalha em você. É no silêncio da oração que Deus trabalha em você. É nos momentos de medo, de silêncio, de angústia. Só que ali, naquele lugar, mesmo estando com a sua lucidez num momento de dúvida, porque é questionável, será que esse homem está lúcido? Ele vai matar o filho. Mesmo estando com a sua mente distante, será que ele está mesmo no seu perfeito juízo? Porque quem em perfeito juízo pode matar um filho? Mesmo estando assim, naquele instante, por ser fiel, por ter a sua comunicação em secreto com Deus, ele conseguiu o testemunho de Deus sobre a sua fé. A fé de ter andado com Deus e de contra tudo e contra todos, sem ter as suas respostas todas respondidas, obedeceu e creu no Deus que ele servia. Viver na oração, viver no secreto com Deus, é isso. Eu não tenho certeza. Eu não sei ainda. Eu não sei muito bem, porque eu não consigo ver o fim. E às vezes o fim que eu enxergo não é o fim que é melhor para mim. Mas quando andamos com Deus, quando investimos no nosso silêncio com Deus e ouvimos Ele falar, nós também ouvimos uma voz do anjo do Senhor dizendo: não faça isso, Abraão. Agora sei que você é fiel. Nós ouvimos também a voz de Deus dizendo: servo fiel, foste fiel no pouco, sobre muito te colocarei. Nós ouvimos também a voz de Deus nos dizendo que não nos desampara, nos dizendo que Ele está conosco todos os dias da nossa vida, e nós podemos ter a certeza disso. Eu termino essa mensagem te perguntando: quanto tempo você tem investido no seu silêncio com Deus? Eu não estou dizendo para você meditar, fazer viagens transcendentais de meditação que vai para outros rumos. Eu estou dizendo que às vezes é preciso parar, falar com Deus e esperar Ele responder. Quanto tempo em segredo ou em secreto você tem gastado com Deus? É ali que Deus fala com você. É no silêncio. Não é fazendo barulho. Não é gritando ou reclamando. Não é murmurando. É quando você, mesmo na dor, dentro da alma, que só você sabe o que está passando, você ainda assim crê que Deus tem a melhor resposta para você. Ainda que para todos, ainda que para a massa, isso pareça derrota, mas é no silêncio que Deus te espera. É no silêncio que Deus te espera. Feche seus olhos. Pai,
nessa manhã eu te louvo, eu te engrandeço e te agradeço. Senhor, falhamos tanto em não irmos mais ou com mais frequência a Ti, em não vivermos mais baseados na Tua palavra do que vivemos. Senhor, trabalhe em nós. Trabalhe no coração daqueles que ouvem também via TV, via internet. Que o Senhor possa trabalhar em suas vidas. Que o Teu nome seja glorificado através das nossas vidas. Salve, Senhor, vidas e cure vidas. Meu Deus, nos dê uma semana abençoada. No nome de Jesus eu te peço. Amém. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. Todos digam.